Demorou, hein? Ai, desculpa, demorou. E aí, bom? Então. Vou ficar por aqui? Tô limpando o bueiro, tá cheio de ratazana aqui. Rato? É, grande. Ai, é, o pessoal tava comentando ali, assim, a gente vai. Ah, então vamos subir aqui, professor. O Ivo Holanda vai aprontar. O que, que ele vai fazer? Vai dar um susto no... Vai dar um susto no quem tá lendo, é isso? Assustou? Ai, ai, ai. Ele... É uma ratazana, né? Ele quer apanhar. Ele quer apanhar, ele quer apanhar. Olha só, ele gosta de apanhar. Cheio de rato aqui. Rato sério? Enorme. Nossa, vamos lá. Pode ver, a gente terminou de falar. Tá lá? É. Então, eu comprei essa revista aqui. Nossa, muito legal. Ah, o Ivo Holanda tá com a Adelita, né? Ih, essa aí então vai levar um susto, ela tá tão distraída. Ela tá tão distraída que ela vai tomar um susto grande. Ela tava tão distraída lendo. Você se assustou? Claro. Não achei graça, não achei bacana da pedra do outro. Como é que é? Não. Ih, olha, olha só, olha só, olha só. Calma, calma. Peraí, esse é um rato só. Espera, ô. A brincadeira dele, vou estragar. Para, ô, para! Para, ô! Para aí! Para! Espera, é uma brincadeira! É uma brincadeira! Ô, pai do céu! Ô, tá, ó! Quebrou o rato! Cadê o rato? Ih, acabaram no rato! Acabaram com o rato dele. Deixa eu falar, ali tem uma câmera, viu? Peraí, deixa eu te explicar. Pera, filho. Ali tem uma câmera, viu? Olha lá, dá uma olhada. Ali, ó, uma câmera do SBT. Ai, ai, depois desse susto, o que quer saber de câmera? Olha, o rato, onde está o rato? O rato sumiu. Eu achei essa merda, esse rato que sumiu.